No vídeo anterior, mostrei para vocês que cheguei a Belém, me desloquei a Barcarena, onde coletamos fotos, informações, relatos e testemunhas de eventos que aconteceram e que continuam acontecendo na Ilha Trambioca, em Barcarena. Hoje, trago a segunda parte dessa missão Pará, com testemunhos de Colares e Belém. Bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada, aonde você estiver. Eu sou Thiago Luiz Tiquete. Sejam bem-vindos ao canal Desvendando Mistérios. Saímos pela manhã de Barcarena com destino a Colares. Mais uma vez, algumas horas de rodovias e balsas. Passamos horas conversando sobre o que perguntar, o que tentar descobrir, como encontrar testemunhas da Operação Prato, do Chupa Chupa, ataque que aconteceu entre 1977 e 78 em Colares e outras cidades. Mas antes, não se esqueça, se inscreva no canal. Marque também o sininho para sempre que tiver um vídeo novo você ser avisado e não perder nada, mas absolutamente nada. Deixe também o seu like, milhares de likes, neste vídeo e em todos os mais de 400 vídeos do canal. Não se esqueça também de comentar, comente o vídeo se teve uma experiência, se conheceu alguém que teve uma experiência em Colares, Operação Prato, Chupa Chupa, eu quero saber. E também, compartilhe o canal e esse vídeo com todo mundo. Vamos fazer o canal crescer, chegar a mais pessoas. Quem sabe, consigamos mais testemunhas também. Já em Colares, a equipe foi dividida em dois. Uma parte foi entrevistar o Rosil de Oliveira, que era o barqueiro. Era a pessoa de confiança do capitão William de Holanda e de sua equipe para levá-los e trazê-los de uma ilha, ali às margens da praia de Humaitá. Essa ilha servia como base, onde eles montaram acampamento e tinham uma visão privilegiada do que vinha do rio e passava para a cidade, ou que vinha da cidade e mergulhava, sim, mergulhava nas águas do rio. Vários foram os relatos desses objetos, de diversas formas e diversos tamanhos, que passaram pela praia de Humaitá. E enquanto isso, eu e George Knapp caminhávamos sobre a orla da praia de Humaitá, tentando colher testemunhas e entender um pouco mais da história da região. Vimos uma árvore enorme, uma samameira, uma árvore centenária, que teve o privilégio de participar da Operação Prato e do fenômeno Chupa Chupa. A população diz que essa árvore era um portal. Um portal para seres místicos, não só extraterrestres, culturas e folclore de uma região rica em histórias. Nessa praia de Humaitá, enquanto as luzes atacavam as pessoas, os homens atiravam rojões, acendiam fogueiras e atiravam até com armas contra os objetos, sem nada interferir. Esses objetos surgiam do mar, vinham do céu, vinham das águas do rio. Iluminavam a praia e as pedras com seus potentes raios lasers e raios de luz. Alguns desses raios atacavam as pessoas. Enquanto a equipe gravava, eu e George andávamos. E foi lá que nós vimos uma igreja centenária. Essa igreja era utilizada, a igreja matriz da cidade de Colares, era utilizada como esconderijo, como última proteção das mulheres e crianças que fugiam da luz do chupa-chupa, das luzes vampiro. Essa igreja aqui, em 1977, aqui em Colares, na praia de Humaitá, era utilizada pelos pais para esconder as crianças com medo do chupa-chupa. As crianças eram todas trazidas para cá, para tentar evitar que fossem atacadas pelos seres. Temos aqui em Colares, aqui
esse rio que mais parece um oceano, da onde saíam e entravam objetos voadores não identificados, segundo a população. E a cidade hoje parece que abraçou esse fenômeno ufológico. Em todo lugar que a gente vai, há uma menção de extraterrestre, há uma menção de um ET. Parece que a cidade, depois daquele terror que viveu em 1977, se mantém. Pegou, fez do limão, dos limões, uma limonada, para que pudesse, de alguma forma, marcar, guardar tudo o que aconteceu com as pessoas nessa região. E foi nesse momento, andando pela cidade, que eu conheci São José Francisco, uma testemunha contemporânea daquele tempo, ocular, que me contou coisas incríveis que vocês vão ouvir agora. Não tinha, depois passou para a energia, sabe? Tudo isso eu sei. Aí que quando ficamos lá na ilha, que quando lá vinha um negócio, até rindo bem assim como começava a ver. Aí bati nele assim, sabe, saltou um caboclo desse. Sabe aquele peixe? Pegou uma mancha de terra branca assim e levou. Aí saiu desse rumo aqui, tipo assim uma nave. Era uma nave? Tinha era uma luz nave, rodando? Era. Aí ele pegou uma mancha de terra assim e bateu a foto. Desse cara, tirou foto? Esse acerrete foi. E jura como nós vimos isso aí. Pessoal fala, muita gente que é novo não sabe. O senhor viu mesmo? Nós vimos esse negocinho. Mas só falou que duas pessoas morreram. Foi por causa do ataque? Foi, não, por causa que açougou. Quando ele puxava o aparelho, o sangue ficava assim pela. Nesse tempo a casa tudo era de madeira, sabe? Aí, quando ele puxava o aparelho, escorreu o sangue assim pelo solo. O sangue ficava escorrendo do chão? Ficava assim no chão. Ela não morreu dois, a velha Mirota e a senhora. E agora tem esse sobrinho meu que mora lá, para lá, o Neutro. E durou quanto tempo isso, esses ataques? Rapaz, mais de mês. Aí veio aquela polícia aeronáutica, né? Aeronáutica, né? Cada canto era dois que ficava, cada canto era dois. Ele tem aquelas camas pequenas, né, com aquele rádio transmissor, né? Aí quando passava a parede, ele falava para cima. E deixa eu perguntar uma coisa, o senhor falou, tinha um americano no meio, ele veio antes da aeronáutica ou depois? Não, foi depois. E como é que você sabe que ele era americano? Hein? Como é que você sabe que ele era americano? Porque ele falava tudo estrangeiro, ninguém falava. Aí o seu Beto disse, olha, ele veio americano comigo aí. Foi assim o negócio. E nunca mais o senhor esqueceu, né? Não é mais quando então. E hoje em dia ainda tem alguma coisa? Não tem mais. Esses ataques não tem, mas o pessoal ainda vê algumas luzinhas. Fazendo uns 70 anos por aí assim. E o senhor falou que não era um luz, era um objeto, qual era a forma do objeto? Era isso. Ele parecia com o quê? Era assim, tipo um aparelho assim, sabe? Era em forma de prato, de... Não, agora isso aí não, a gente não sei, né? Era só a luz que isso aqui era. Era só a luz que saía assim, tudo brilhando. Quando ele saía assim, ia brilhando assim. Tá ótimo, senhor José. Obrigado, viu? Tá, senhor. Tá. Obrigado. Fantástico. O que o senhor José Francisco passou foi algo que pouca gente tem certeza que ouviu falar. Eu não conheço ele como personagem dos fenômenos do chupa-chupa, mas esteve presente. As gravações acabaram no final da tarde e início da noite. Então, nos deslocamos para a nossa base. Alguns ficaram no hotel e outros ficaram numa casa. E eu fiquei nessa casa. E mais uma vez, aquela veia de pesquisador de campo me fez ir atrás de mais testemunhas e conheci Arthur, o filho da dona da casa onde eu estava hospedado. E ele me contou dois episódios muito interessantes que ele testemunhou em Colares. E eu trago em primeira mão, de forma inédita e exclusiva, aqui para vocês. Meu nome é Arthur Farias Barros, tenho 33 anos, sou morador aqui de Colares, no Pará. O meu relato, na verdade, começa na praia, né, onde eu estava reunido com os amigos tocando o violão, fazendo tipo um luau, né? E aí, só que a gente estava na praia, então, só que aqui na Amazônia, um pouco a praia, assim, tem a praia e tem uma parte que é mata, né? Quando foi isso, Arthur? Foi em agosto de 2023. Então tem essa parte, né? Tem a mata e tem a praia. Então a gente estava reunido na parte da mata, assim, antes da praia, né? E aí teve um momento que eu saí, né, para tomar o ar, né? E fiquei ali na praia sentado. Já era mais ou menos assim, umas 6 da tarde.
E eu comecei a ver uma luzinha assim na praia, né? Na beira da praia, que era. Porque aqui em Colares, quando seca a maré, ela fica bem longe, assim, né? Então, tava seca a maré e eu tava na beira da. Na beira aqui, né? Olhando assim a paisagem, tudo. E aí eu vi uma luzinha lá se mexendo, assim, como se estivesse dançando, como o pessoal tava tocando lá, dava pra ouvir. E é como se ela estivesse dançando, né? E aí, só que eu achei estranho, porque era só uma luzinha assim e tudo. E achava até que era uma pessoa que estava lá brincando com o celular ou com a lanterna. Só que se fosse lanterna, daria para ver a projeção da luz. E se fosse um celular, algum momento daria para ver a pessoa, né? Alguma coisa assim. Mas só via a luz mesmo fazendo balançando. E eu fiquei ali meio hipnotizado naquela luz. E fiquei fixamente olhando para ela durante um tempo, assim. De repente, assim, não demorou muito. Ela jogou um feixe de luz na minha cara, assim. E aí eu tomei um susto, assim, porque eu tava prestando atenção nela, né? Eu tomei um susto e meu corpo começou a ficar um pouco quente, assim. Aí eu comecei a ficar meio, assim, égua, como foi? Como é isso? Dali, de longe, tão longe, como é que jogou um flash na minha cara, né? Aí eu ficou mais um tempo lá e tudo, e ela apagou. Aí tá, aí passou, assim, uns 40 minutos, eu tava na beira da praia de novo, novamente, conversando com um amigo meu sobre isso, sobre esse relato, né, dessa primeira luz. E aí eu tava conversando com ele, assim, ao meu lado, né, e aí a praia tá aqui, né, e aí eu tava conversando com ele, e de repente, assim, eu olhando para ele, atrás dele, assim, alguns metros, talvez, assim, uns 50 metros, uns 100 metros, mais ou menos, não sei bem precisar, mas era bem perto, assim. E aí tinha esse objeto que ele parecia, como se fosse aquelas duas luzes, assim, cilíndricas, né, aquelas compridas, tipo um formato de V, assim, e eram duas luzes, assim, né? Eram duas luzes, e aqui embaixo saía uma terceira luz, que ela meio que parecia que estava rastreando o solo, assim, sabe? E aí ela ia para lá, voltava, ia, vinha, voltava, ia, vinha, ficava assim numa coisa meio aleatória, assim, sabe? E a gente ficou ali por pelo menos uns 15 minutos olhando essa eu e ele, né? A gente. Ainda bem que ele estava comigo também, porque pode também complementar a história. Mas ele estava. Essa luz por muito tempo, assim, uns 15 minutos. Até que um momento a gente se cutucou e decidiu, na verdade, sair dali, assim, porque a gente já estava ficando meio impressionado demais, né? Então a gente decidiu sair de lá e. E qual era a cor da luz? Pronto. Era branca. Era branca e o feixe? O feixe era meio assim, meio vermelho e azul, um negócio assim, meio assim, sabe, meio misturado, assim, parecia uns raiozinhos vermelho e azul, assim. E ela emitia algum som? Nenhum som. E depois, como é que ela desapareceu? Então, depois a gente foi embora e a gente ficou lá na roda de novo, no luau lá, a gente não comentou nada, e depois quando a gente saiu, todo mundo ia embora e não tinha mais nada. Não tinha mais nada. Então, era hora de deixar Colares. Tivemos testemunhos incríveis, relatos fantásticos. Alguns relatos que vocês só vão saber quando a produção terminar e a série for ao ar. Coisas que eu tenho certeza que muitos de vocês nunca ouviram falar. Mas a experiência de estar no local foi palco do maior fenômeno ufológico do Brasil e, quem sabe, do mundo. Trouxe uma nova perspectiva da pesquisa ufológica para mim, principalmente. De que algo realmente aconteceu em Colares, investigado pela aeronáutica. E ainda hoje, muitas testemunhas não vieram relatar o que viram e o que sentiram. Vamos partir então agora de volta a Belém. Mas isso é no próximo vídeo. Quero saber o seu comentário. Um abraço e até a próxima.